$1 million. His name has been synonymous with performance from the 60s forward. So only 107 had the drag racing options on them, and this is one of those cars. Fala aí, galerinha, tudo belezinha, tudo tranquilinho, tudo na paz? Aqui é o Branco, mais um vídeo aqui no canal com o jogo Need for Speed Most Wanted 2005 para PC modificado by Branco. Galerinha, seja bem-vindo aí ao nosso canal. Muito obrigado aí pelos inscritos, obrigado pelos novos inscritos, obrigado pelo apoio, valeu mesmo, galerinha. Vamos agora aqui dando continuidade aqui à nossa long play, cara. Vamos ver aqui onde que o Branco parou. Uma long play aqui com os famosos Muscle Cars, cara. Só os dinossauros, só os carrão antigo. Tem esse Dojão aqui, Charge. Tem o Pontiac Firebird Trans AM. Tem Camaro. Tem Mustang Boss. Tem até uma Ferrari da Le Mans aqui, ó. Ah, até Ferrari tem aqui, mano, velho. Oldsmobile Toronado, um Ford Escort aqui, ó, ano 75, topzinho, né? Tem aqui um MC Motors, ó, muito lindo esse carro, gosto de dirigir com ele aqui, cara, gosto de pilotar. O Merck Kuga, tem até Porsche, cara, Porsche ano 73. É isso aí, galerinha, ó. Vamos ver onde que a gente parou aqui. Paramos aqui na Blacklist 9. Fizemos 4 eventos. Agora vamos fazer os 4 últimos eventos aqui. E são 2 radar, uma cabine de pedágio, uma eliminação e um circuito. Os milestones, cara, eu consegui fazer no vídeo, no outro vídeo, cara, ó. Muito legal, e não fui preso, né, cara? Não, dei sorte demais, não fui preso. Aí ia faltar só esse radarzinho aqui. Belezinha, galerinha? Então vamos fazer aqui já. Vamos começar aqui os eventos. Vamos lá pra cidade primeiro lá. Galerinha, se esqueça de se inscreva no canal, dá os likes, ativa o sininho da notificação, ajuda o Brancão aí, viu, galerinha? Eu deixo aí na descrição do vídeo as minhas playlists, viu? Eu deixo no card também, assim, vai aparecer aí em cima pra vocês durante o vídeo. Deixo também o meu Muscle Cars, o meu jogo modificado Muscle Cars também. São 6 links aí, ele tá no Google Drive, é só baixar, extrair e se divertir. Qualquer problema de instalação ou execução do jogo, é só postar aí no comentário. E tem mais links aí que eu deixei de carros modificados, carros novos aí, mais Muscle Car, carros brasileiros. Falou, galerinha? Acompanha aí na playlist. Tem playlist de carros brasileiros, de Velozes e Furiosos, tem a nossa long play, série fantasia. Me acompanha aí, viu, galerinha? Então vamos fazer aqui o primeiro evento desse vídeo. Vamos fazer aqui já o do radar, cara. Eu vou tentar correr com esse Dojão, velho, que esse Dojão, ele é nervoso demais, cara. Lembrando que tem o mod Bernold, se bater quebra o carro, e também polícia em todos os eventos, principalmente nos rivais, cara. É pra deixar o negócio mais difícil. E pegou, foi o Porsche, olha. Rapaz, ele tá sem roncado, cara. Tô achando que é por causa do mod. Vamos voltar lá, trocar de carro. Depois eu vou arrumar esse... Não, é lá na garagem. Depois eu vou arrumar esse Porsche aqui. Ele tá sem o roncado dele. Vamos lá, trocar de carro. Deixa eu pegar o Dojão, cara.
Aí eu tô embananando aqui, aê, Doja. Vamos lá. Aí, vamos de novo agora. Agora vai dar certo. Taca ali pau, branco, véi. Rapaz, tem um Oldsmobile, tem uma Ferrari. E o que que tá do meu lado ali? Um Corvette, cara. Sai da frente, deixa eu passar. Rapaz, tá com aquele Corvette da Cerela? Nossa, cara. Vou ganhar desse cara, não, ué. Ó, tô em primeiro. Ah, bati, olha. Rapaz, aqui é o seguinte, o interessante não é ganhar o evento, cara. Também você não pode ficar muito atrás. Você tem que passar mais rápido que no radar. Olha lá, cara, esse Corvette anda demais. Rapaz, eu acho que eu vacilei. Pegando radar com esse dojão, filho, não vai dar, não. Cacetada que eu dei nele, você viu? Ah, tô ruim, cara. Tô ruim na pista ainda, hein? Tô em primeiro, mas tô em terceiro lá, ó. Polícia vai chegar. Ih, rapaz! Freou, freou! Nossa, esse Dodge nervou demais, velho! Tô passando muito lento nos radar, cara. Espero que os caras estão na minha cola. Já apareceu a polícia. Até que esse Dodge não sai de traseira. Tô em terceiro, cara. Eu tenho que chegar em primeiro. Ah, agora a polícia vai dar trabalho, ó. Ganhei? Ganhei! Cara, que legal! Dança aí, branquinho, véi! Que bom, cara! Que bom demais! Pensei que... Ó, quebrei meu carro, ó. Ah! Ainda bem que tem só aqui no helicóptero. Não me viu, cara! Não me viu! Não, dei sorte agora, tá dando sorte agora, velho. É muito doido. Vai, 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 antes que apareça a polícia, cara. Onde tá essa polícia, hein, cara? Olha lá. Ela não me viu, cara. Pensa, doido. Ah, não me viu. Olha o rádio. Vamos voltar na garagem lá. Vou salvar. Rapaz do céu, eu ralo demais com esse dojão, fi. Você tá doido, deixa eu pegar outro carro aqui. Deixa eu pegar esse Kuga aqui, ó. Vamos ver se ele é bonzinho aqui. Que a gente vai fazer outro evento aqui, ó. De radar outra vez, cara. Ó, já pode desafiar o rival já, cara. É, velho. Mas vamos fazer o evento primeiro aqui. Tarará, outro radar. Não, ó, dei sorte aquela, hein? Dei muita sorte, velho. Nossa, só os musicar violento, velho. Sai imitando, cara. Curta caminho aqui, ó.
Brincadeira, hein, cara? Passei muito lento lá, ó. Tava corrigindo o carro lá, não peguei velocidade. Passei muito lento no radar. Vamos ver se eu consegui passar mais rápido agora. Opa! Já pulei pra primeiro já, ó. Cara, esse barulhinho aqui do radar, chegando no radar, ficou muito top, né? Ah, a polícia me atrapalhou, cara! Oh, véi! Mas brincadeira, cara! Ah, vai me prender isso comigo, não, ué! Mas tem primeiro, cara, ó. Vai, segundo. Agora tem que ter, passar rápido esse radar aqui, ó. Não, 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 não. Por pouco, cara, que eu tô em segundo, ó lá, ó. Por pouco. Vou capixar aqui agora. Na hora que eu desviar, cara, da parede. Brincadeira, fi. Vamos ver se eu consigo passar mais rápido aqui, né? Opa, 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 branco, velho. Ah, tinha que ter um traque podendo atrapalhar, cara. Oh, saco, velho. Ô, jogo que rouba. Mas beleza, cara. Tô em primeiro lá, ó. Tô em primeiro ainda. Belezinha. km/h passei ali, hein? Pensa em cara, o músculo é cara mais de 300 km/h. Não, gastei o nitro errado ali, hein? Era pra passar 300 ali, cara. Polícia chegou, polícia chegou. Freiei tudo, cara! Rapaz do céu, olha só! Mustang GT ali, cara, querendo passar eu! Olha o tanto de polícia, velho! Olha quanto atrapalha, velho! Oh, passei lento no radar! Ah! Esse jogo é muito doido, cara! Oh, branco, velho! A polícia tá me arregaçando ali, cara. Capixar aqui, capixar aqui. Dá uma nitrada aqui. Agora ninguém me atrapalhou. Freia, freia, freia. Rapaz, o freio desse carro aqui não é bom, velho. Não é bom. Tô rápido, cara. Tô gostando, tô gostando, tô gostando, tô gostando. Opa! Opa! Rapaz, mas é fácil perder esse carro, hein? Oh, cara, por que eu bati ali que não entendi? Ah, ali não entendi não, velho. Oh, esse evento tá sendo difícil, hein? Esse evento tá sendo difícil, camaradinha. Uhul!
Ainda bem que passei a 300 no radar. É capotada, velho! Cutucaram atrás! Por enquanto você tá na minha frente, Mustang Mac. Que eu bati ali, velho. Ah, e aqui vou passar com ela, 328. Eu tinha passado 277. Agora vamos lá, mais um aqui, ó. Motor cheio, nitrando. Aê, bra! Ah, nem! Aí não para, né, filho? Aí nem o freio segura, velho. Tava 370. Brincadeira, velho. Freou, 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 freou. Rapaz, ainda bati aqui na parede ainda. Ainda bati, cara. Aí, tô bem. Aqui tem que saber usar o nitro na hora certa, cara. Ó, economizar a nitro aqui agora. Polícia ali, cara. Nem vou por lá. Já me viu, já. Ah, errei. Faz 289, olha. Por isso apareceu muito cedo, cara. Muito cedo. Essas polícia é federa, velho. Elas não desistem nunca, cara. Olha aí, cara. É uma barreira atrás da outra. Cara, essa sirene que eu coloquei é muito alta, hein? Cara, tem um carro na minha frente, hein? Isso não é bom não, hein? E capotou, cara! Bateu ali no bloqueio e capotou! Putz grila, velho! Você viu o que aconteceu? Eu bati na polícia, aí eu fui pra parede, bati e quebrou o carro, velho. Pô, essa polícia tá roubando demais, cara, roubando demais. Agora, cara, segurei o bichão aqui. Opa, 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 opa. Ah, essa polícia podia aparecer depois, cara. Aí, ó. Já tá na área já, velho.
porrada! Porrada! Sai da frente! Oh, esqueci de entrar aqui, cara. Mas tá bom, passei a 332. Tô em primeiro. Tô essa polícia enche o saco, cara. Segura, cara. Segura, mano, velho. Que cacetada, cara. Né? Me empurrando, você viu? É muito bloqueio, cara. Sai da frente, sai da frente. Dá um tanto de polícia, nego. Acaba esse evento mais não, cara. Agora vai acabar. Ganhei. Ganhei. Acho, agora é fudido a polícia, hein, mano. Vamos lá pra Ponte Velha, né, cara. Deixei aquela área lá liberada. Daqui a pouco eu vou ganhando uns prêmios aqui, né, velho? Pra onde que é? Eu esqueci. É pra cá mesmo, pra cá, pra cá, pra cá. Pra cá. Rapaz, a polícia é pesada, velho. Não adianta você empurrar, você não consegue. Vambora, branco velho. Cacetado, cara. Não. Faz comigo, não. Vai. Cara, não, você é preso. Vai sair. Cagada, cara. Oh, a polícia fela, velho. Quase que eu fui preso. Bora. Quero ver me pegar agora. Quero ver me pegar. Cadê? Tá lá. Vamos aqui na zona. Ah, zona segura, velho. Aqui, ué. Você tá doido, cara. Não tem helicóptero de boa. Andou esse carro, hein? Agora é só esperar contar ali. Dá um zerinho. Sumi na fumaça. Ah, deixa, broto. Esse carrinho ficou bonitinho, né, cara? Cara, não vou esperar, não. Não vou esperar, cara. Será que vai aparecer polícia, hein? Vou lá no estádio lá, cara. No estádio lá tem uma zona segura lá. Que anda mais rápido.
Será que ela vai aparecer? Será que vai aparecer? Olha lá! Ah, né? Brincadeira, cara! Ainda bati o carro ainda! Ali, velho! Agora tem que dar sorte aqui pra polícia aparecer, ó! Sacanagem, velho! Nem branco, você vacila demais! Cara, essa zona no circo tá demorando demais, velho! Que isso, maluco! Olha só! Não vai não, cara. Também tô no nível 6, cara. É isso aí, galerinha. Eu tive que voltar aqui, cortar o vídeo lá, porque não, mas demorou demais, cara. Demorou muito. Então vamos lá, então. Quebrei o carro, né? E pra garagem lá, cara. Vamos aplicar um save aqui. Agora o que, que a gente vai fazer? Vou selecionar outro carro pra correr. Ah, esse MC aqui, ó. Vamos na lista negra. Vamos pegar essa cabine de piedade aqui. Tem polícia no meio, velho. Tem polícia no meio. Ei, vamos caprichar aqui, mano. Aô, esse é um bichão bruto mesmo, hein? Freou, freou. Calma, Bran. Esse cara é fácil perder a traseira também, cara. É uns músculos, né, velho? O lixo já tá na área já, cara. O lixo já tá na área. Uai! Ah, bati na frente, cara. Esqueci. Bater na frente de qualquer viatura quebra o carro, velho. Errei a freada, hein, cara. Ainda bem que não quebrou o carro, hein. Cara, cabine de pedal aqui, normalmente, sempre foi fácil pra mim, cara. Sempre foi fácil. Mas como eu coloquei polícia em todos os eventos, cara, dá um pouquinho mais difícil, né? Dá uma desviada nessa aqui. É, por enquanto tô conseguindo fugir da polícia, cara. Bati. Oh, eu perdi o ponto da freagem, cara. Oh, te falar, branco velho. Dá uns vacilos que a gente dá, né, cara? Vamos lá, bichão bruto.
loucura, Branco, velho. O Lee já chamou no radinho, cara. Nossa, esse carro dança demais, cara. Dança demais. Aqui que eu vacilei, né, cara? E esse tanque de polícia aí, cara? Ah, bati no nosso quadro! Mais um bloqueio. Capotou. Vamos. Tanto de polícia, velho. Você me chama de abelha, cara. Tá ferro. É, um bloqueio atrás do outro, cara. Olha aí. Nossa, claro que a polícia me arrebentou no meio. Olha aí, caraca, velho. Aí já é demais já, né, cara? Aí já é demais. Roubou agora, hein, cara. É doido um jogo desse, cara. Aê, me ajudou a parar, hein? Eu esqueço que o freio desse carro não é muito bom não, velho. Não é. Ah, por isso me arrebentou ali, hein, cara. Sai fora, bicho doido. Ah, nem, cara. Por isso me empurrou, carambola, hein. Rapaz, não consigo ver essa curva sem bater, ué. Dá uma entrada aqui. Opa! Nossa, já apareceu a polícia já, cara. Nossa, só sobe 26% do evento. Aí tá demais aí. Ai, tá lá, bicho doido.
Levanta, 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 levanta! É mil capotada, pá, pá! Ainda bem que eu tenho tempo, hein? Sai da frente, pistões! Rapaz, mas esse carro tá assim demais! Olha, velho! Putz grila, mano! Tinha que aparecer essas caminhonetinhas, cara! É, mano, velho, o negócio aqui é tenso. É difícil, cara. Tem hora que eu peço a rede desse rei aqui, mano. Aí, ó. Sempre bate aquela curvinha ali. Você quer quebrar o carro, hein? Olha aí! Rapaz, me empurrando, cara! Tá me batendo na parede, cara! Não é brincadeira, doido! Sai da frente, cara! Faltão de polícia? Sai da lá! Eu tô bem na fita, cara! Vou que atrapalha demais, mano. Calma, calma, calma. Tá calma. Agora vai, Branco. Um bloqueio atrás do outro, cara. Como é que pode? Oh, vacilada, cara. Que vacilada, mano. Putz grila. Remar tudo de novo, cara. Cara, ó, tem essa esquina aqui sem bater, cara. Dita que as carros perto da traseira, doido demais, né? Deixar pra trás aí já, cara. Pra não dar trabalho. Ó. Ferrenho atrás de mim.
era, cara. Quando eu dei encostadinha ali, perdi o controle, cara. Sabia que eu ia bater e quebrar o carro ali. Rapaz, tá difícil aqui a cabine de pedágio, hein? Nossa, não vou dar conta, cara. Pô, tem hora que eu consigo segurar o carro na aceleração, cara. Acertado, hein, cara? Não deu tempo de desviar, velho. Por isso que ele me empurrar, cara. Essa é nível 2 que tá acabando comigo, cara, ó. Nossa! Quase, cara. Se eu bater de frente ali, ia quebrar o carro. Sei esperto aqui, cara. Acertada. Velho, filho. Ah, CP, vou ser preso. Quase, hein, quase, hein. Pô, ainda bem que eu tenho tempo, hein. Ó, deixa eu correr aqui, cara. Aê, amém, cara, não me engano por cento, cara, love. Amém, cara, era um hospedagem ali, filho. Como é que pode? Ah, cara, isso aí só acontece comigo, doido. Cara, me falta mais dois eventos ainda. Susto, cara. Rapaz, o trânsito acho que adivinha a sua tangência de curva, né, cara? Já adivinha seu traçado aqui na cidade. Pô, até agora a polícia não apareceu não, cara. Dando um descanso aí pra mim um pouco, ó. Ó, no mapinha tá lá pra trás, ó. Ih, só por causa que eu falei. Ó,
Ah, nem aqui. Oh, se eu não conseguir, vou parar. Nível 2. Aí, abriu espacinho ali pra mim, ué. Olha, cara. O que ela fez comigo, cara? Me empurrou pra parede, não sei como que não quebrou o carro. Tem que saber bater na polícia, cara. Elas empurram, hein, cara? Altas pancas. É muito loucona, cara, essas polícias. Eu acho que agora dá, hein? Ah, nem brincadeira. Tinha que apontar aqui agora. Até que fim, cara! Uff! Até que fim, branquinho! Putz grila, cara! Bora fugir da polícia, né, mano? Olha que polícia pesada, cara! Toma! Lá pra onde veio outra vez, cara. É só ali que a gente pode conseguir esconder. A polícia não vai embora, hein? Bati e quebrei o carro. Fui preso. Ah, mano, que jogo difícil é esse, cara? Putz grila, mano. Tá ferro, cara. Ô, brode, véi. Ai, ai. Paga com dinheiro, né, velho? Agora vamos pegar... Eu vou pegar outro carro, cara. Pra fazer outro evento aqui. Squadzinho. Ah, vamos pegar um toronado aqui, cara. Antes vou salvar aqui. Vamos lá aqui na lista negra. O que que tá faltando aqui, cara? Ah, só mais um evento. Só um circuito. Beleza. Vamos fazer ele aqui, salvar. Aí no próximo vídeo nós vamos fazer aqui o desafio do rival. Olha as cargas perto de mim, cara.
São três solos, hein, cara? Sai fora, cara! Olha aí! Cacetando, cara! Rapaz do céu! Que é isso, mano, velho? Nós estamos doendo demais, hein? Olha aí! Bati atrás, cara! E quebrou o carro! Olha só! Não sabe o que foi isso não, hein? Fica na frente aqui, cara. Gosto de ficar atrás, não. Isso é muita poeira na cara. Tá puxadinha. Pelo menos não quebrou, né, cara, o carro. Quem tá na minha frente? Quem tá na minha frente? Tava, né, porque ele bateu. Ah, de novo! De novo, branco! Ou toda hora eu bato atrás disso aí em si, cara. Pronto, tô completando nenhuma volta, cara. Puta! Que é isso, cara? Bicho doido! Ah, pra mim tá nervoso demais! Que cacetada, cara! Não fui eu! Ah, olha! Ah, é muito clima direito, cara. Deixa eu ver se algum quebrou, deixa eu ver. Ó, um tá batido lá, ó, quebrou. Ai, ai, eu vou te pegar, cara, eu vou te pegar. Sai fora, ambulância. Rapaz, esse Duke 48 tá querendo me pegar mesmo. Bati. Ele me passou, olha. Olha lá, voou! Bateu, cacetada, cara. Ó, completei a primeira volta em segundo. Tá o MC tá na minha frente aí, ó. Aqui trouxe, me atrapalhou, cara. Olha só. Tá muito bom esse rachinho aqui, cara. Olha que nem apareceu a polícia ainda, hein? Rapaz, mais concentrado que Strike to Mad aqui, hein? Ah, sai fora! Sai fora! Nó, trânsito muito pesado, cara. Não, tô andando aqui, tem só um segundo na frente, cara. Ah, né? É brincadeira, velho. Que panca, doido. Cara, não tô completando nenhuma volta, cara. Viu a panca que o cara tá me dando aqui? Cara, esses oponentes tá fela. Tá muito fela hoje. Resolveu andar eles, cara. Ah, mas esse trânsito enche o saco também, né, cara?
E esse Oldsmobile aqui, Toronado, não é, é ruim de andar não, cara. Ele é fácil de controlar. Tempo que tá na minha cola, hein, cara. Tem um que tá na minha cola, doido. Errei feio ali agora, hein. Tá sem vergonha. Uma volta, uma volta. Polícia não apareceu pra mim, cara. Tem um cara atrás de mim no vácuo, cara. No vácuo. Doido, doido, doido. Malucão, malucão. No 12. Olha, não, ó. Atrás de mim mesmo, cara. Não desiste, cara. Me atrapalhou, cara. Mano, fiquei primeiro ainda, cara. E esse evento tá muito doido. Muito doido, cara. Segunda volta, vamos pra última. Até agora tá de boa, cara. Por isso não tá me atrapalhando. Por isso só tá atrás deles lá, ó. Tem muito... Ah, nem, cara. Essa ambulância tinha que me tirar, cara, do negócio. Não, agora bodei, hein. Olha o que fizeram comigo, cara. Tá muito doido esse jogo. Ah, procurei. A quarta dele, cara. Cai muita rotação, cara. Toda hora eu tenho que reduzir a terceira aqui, ué. Ah, eu te passei, cara, ó. Tá atrás de mim. Abri a curva aqui. Não freiei, cara, não freiei. Mas fiz um gargalo ali, cara. Ah, um quebrou ali, ó. Tá quebrado ali, cara. Deixa eu ver. Tá lá, ó. Tem que ficar esperto na próxima volta, porque se eu bater nele, quero ver o carro. O jogo é assim, cara. Pô, tô na frente dos caras, bem na frente, hein? Agora tô sossegado agora. Não, o trânsito tem muito carro, cara. Por isso não tá aparecendo pra mim outra vez, ó, não tá. Tá aparecendo pra eles, cara. Muito legal, muito legal. Opa, 6 segundos na frente, ó. Tô de boa, cara. Vamos lá, Branco, extrato tomate, cara, extrato tomate. Beleza. Última volta, última volta. Olha.
SUS, cara. Pensei que eu dava com desviar. Acho que agora dá, hein? Agora dá, moleque velho. Ah, me pega mais não. Deixa eu ver quantos batidos. Só aquele mesmo ainda, cara. Sete segundos na frente. Tá, tinha que parecer ali um trânsito, né, cara? Branco, velho! Aê, não perde mais, Branco, velho! É isso aí, Branquinho! Ah, mas ganhou nesse evento aqui, cara. Foi difícil, mas foi legal, hein? Rapaz do céu, tava divertido isso aqui, hein? Então vamos lá, galerinha, pra terminar aqui o nosso vídeo. Vamos lá salvar aqui, dar um save. E o próximo vídeo, cara... A gente vai fazer aqui, ó, os eventos já fez tudinho, tudo completinho. O próximo evento eu vou fazer esses três radar aqui rapidinho, bem rapidinho, e vamos desafiar esse caboclo aí. Belezinha, galerinha, ó? Brigadão ter curtido o vídeo, ter ficado comigo. Valeu mesmo, eu curti demais, cara, brinquei demais. Muito feliz, galerinha, ó. Se inscreva no canal, dá os likes, ativa o sininho da notificação. Fico com Deus, um beijo no coração, tchau, obrigado, fui!